one step behind. Wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop. The first time that you stood me up, I wasn't ready. Yeah, never ready. Like a forbidden. Começando mais um vlog aqui do canal. Gente, tá um calor. Agora não tá sol, tá abafado, né? Mas tá bem gostoso. Só aqui em cima tá um ventinho. Olha, maravilhoso. Começando mais um vídeo pro canal. Espero muito que vocês gostem de acompanhar com a gente. Nós estamos aqui no Morro do Cristo, aqui em Barra Velha. Isso, a Bela tá falando ali na estátua de Jesus. É um lugar muito lindo, gente. Aqui, nossa, lindo demais. Aqui, sabe? Coisa mais linda da mar aqui. Ó. Dá pra ver o mar, eu vou mostrar pra vocês. Nossa, mas é a coisa mais linda aqui. Espero que vocês gostem de acompanhar. Fiquem aí com a gente. Já curte o vídeo. Comente, compartilhe. Segue a gente no Instagram. Meu nome é Bela, quer dizer, Isabela. Mais conhecido como Bela. Já segue a gente no Instagram, que é sempre esse que fica passando aqui, bom? E agora, vamos embora pro vídeo. Tá vendo o que, B? Tô vendo se achar alguma uma janela. Tô vendo, tô olhando. Dá pra ver longe, mas não é tanto assim também. Não é tanto não. Assim não, né? Deixa eu não postar. Não sei se tá fora. Deixa eu ver. Tô vendo os pedalinhos lá. Hey, the player in the game. Boy, to me, they're all the same. But I'm ready. No, never ready. Yeah. Met you at a coffee shop. Had me a hello, but I wasn't ready. No, never ready. Wait. Quer ver ali? Mostra a ponte, Pense, pra você. Dá pra ver? Dá? O Ailton tá ali, ó. Cabela. Tá balançando aí, Bela? O Wellington não gosta de aparecer no filme, no vídeo, porque ele cobra direitos autorais. Vocês estão escutando, né, gente? Meu irmão também tá. O meu irmão também tá aqui com a gente, mas né? Cobra direitos. Mas diz ele que cobra direitos autorais, então não gosta de aparecer direitos no vídeo. De mas imagem. É, direitos de imagem. Então, mas ele gosta de aparecer no vídeo. Mas uma hora a gente pega ele, né? É. E aqui tá lindo, né, Bê? É lindo daqui de cima a vista, né? A olha aqui. Do mar. A brisa. Nós estávamos naquela sorveteria ali, ó. Tomando sorvete, sorvete maravilhoso. É buffet de sorvete ali, né? Nossa, muito gostoso. É, muito gostoso, né, Bela? Sim. E a Bela tá aqui, ó. Só de boa na lagoa. Isso, ó. Aqui é o mar. E desse lado aqui é a lagoa, né, velho? Do you ever wonder how I really feel? Every time you turn your back, I wish I was done with that. Many times I try to start all over. E aí? Gente, olha aqui. Aqui. Dói? Tá gostando? Gente, esse é o bronzeado, gente, banqueiro, tá de Guarulhos. Viu? Não come, ó. Olha. Não
bronzeia não, só queima. Mas para, Isabela. Se liga, João. Você tá ardendo. Tá gostando? Tô gostando. Tá gostando, pimentão, mas tô gostando. Tá parecendo pimentão, gente. Branco, branco, igual o branquelo azedo, não fica bonito, fica vermelho. Fica assim, é igual pimentão, igual camarão. Então, a gente tá indo ali no mercado. Se der, a gente vai um pouquinho lá. Será que dá se for lá? Vou comprar alguma coisa lá e a gente vai pra casa. Piscina. Aí é piscina. A gente queria ir pra outra cidade aqui, Pissar. Então a gente ficou por aqui mesmo. Aí a gente vai ali no mercado, vai comprar alguma coisa, vai pra casa. Mas eu quero ir na piscina. Mas a gente já caminhou bastante hoje, hein? É porque a piscina primeiro. Ai, vocês estão escutando, é porque a Bela, gente, é uma coisa com piscina. O negócio dela, ela vem pra praia, mas tem que ser um lugar que tenha piscina. Porque ela gosta é da... piscina. Da piscina. Eu quero ir na piscina primeiro. Aí, a gente vai ali no mercado. Mas eu quero meu irmão foi nessa loja aqui, ó. Deixa eu mostrar a loja. Loja de Santa Catarina? Produtos naturais, pra ver se tem um negócio ali que ele tá procurando, né? Loja de produtos naturais. A gente vai entrar no mercado, vou ver se conseguir gravar lá. Eu mostro pra vocês um pouquinho como é o mercado. É um mercado pequeno, né, Bê? Do bom, é pequeno, não. Não? É grande? Diz eles que é mercado grande. Mas o único problema que a gente tem que saber se pode gravar lá. É isso aí, Bela. Então, diz eles que é um mercado grande. Ontem eles foram lá, eu não fui. Fiquei no apartamento na Isabela. Aí eles foram lá, porque ontem acabou que eu nem gravei, porque muita coisa. Eles foram no mercado, aí depois veio meu irmão, minha cunhada, meu sobrinho. Aí foram pra lá. Aí acabou que eu nem gravei nada. Aí eu vou lá conhecer o Alê, né? Aí agora eu vou lá conhecer o mercado com eles. Vamos lá. Chegamos aqui no mercado, gente. Esse do bom, o nome do mercado, gente, ó. Vamos ver se eu consigo mostrar um pouquinho lá dentro. Não? Será? Vamos lá. Vou pegar esse aqui, ó. Suprema 19. Belinha aqui. It was bound to happen. Cause your heart. Oh,
posso narrar? Pode falar. Aquela ali é a família Maciel. E Maciel? Qual o sobrenome? Qual o sobrenome? É a família Maciel, família Moraes. Maciel Moraes. Maciel Moraes. Tem que ter o Maciel. Não, é Maciel Moraes, né? Olha eles. Ô, Bridger, sabe nadar? Não, não sabe não. Não, não sabe? Ela não sabe, Bela? O que vocês estão achando aí das férias em Paquetá? Paquetá. E aí, Bê? Gente, a janta hoje é especial. Tanto a janta quanto a sobremesa. Foi o tio Edson que fez. Ficou top. O macarrão tava top. Agora a gente vai partir pra sobremesa. É. É bolo. Bolo de bolo de aipim, que é o bolo que a gente achou lá pra comprar. Mais o sorvete. Vamos lá. Ah, isso aí, né, Bê? O Masterchef. O Masterchef hoje é terça-feira, né? Hoje tem Masterchef. Bora, Masterchef. Não, segunda. Hoje é segunda. Hoje é segunda, gente. Tá dos dias trocados. Estamos com fuso horário de Guarulhos ainda. É, fuso horário de Guarulhos, de Guarulhenses. Bora comer. Time flies, yet there's butterflies.